cibernético, totalmente funk, pragmático, completamente groove, hipertenso, fatalmente funk, sintomático, internamente junk. Galera, somos a Circo Vivan de Olinda. Fizemos aqui o show livre. E quem quiser escutar o show, todas as músicas vão estar disponíveis em todas as plataformas digitais do show livre, Spotify e tudo mais. Então vocês entrem aí, acessem Circo Vivan na área. Valeu!